Ah, ia pegar no ar. Massa que eu matei mais que eles ainda. Cadê o Rafa? O Aquiles nem é tão bom assim. Exatamente, eu tô elogiando um e. É, mas o 851 joga melhor que ele, também acho. Exatamente. Eu não tô assim achando muito inimigo. Estão tudo aqui. Meu Deus, quanta granada, cara! Tá louco, cara! O cara olha ali, joga granada e mata todo mundo. Ui, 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 ui. Sai, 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 sai. Porra, me acertou 3 metros de altura. Leprechaun já tá fazendo estrago demais aí, cara. Tem que parar ele, cara. Eu vejo o robô do time, eu não vejo ele. Eu ia começar a cagar a granada aí. Não se preocupa, vai ver ele. Peguei ele. Perdeu o robô? Peguei, perdeu. Bom, a gente só precisa ficar vivo. Aqui tem um robô, Fontanelli. Pô, eu queria uma ajuda aqui também. Robô e um piloto nas costas não tá legal. Ah, vou ejetar com o robô. Bem, eu tava ejetando com o robô vivo, mas ele morreu no ar. Porra, cara, tem 5 robôs do time e não tinha nenhum pra me ajudar ali. Também não vou ajudar agora. Agora eu vou matar o Grunt. Meu Deus, agora eu caí lá em cima.
Porra, nascer aqui é um inferno, cara. Ó, de novo essas granadas malditas aqui. Peguei o pausa no ar. Ah, não acredito, tem um cara em minhas costas. Quero que morreu no ar com um cara de rocket, foi bem legal. Matei o puzzle com um charge rifle numa... Tô seguindo o time, que tem um... Tem um cara com um charge rifle ali dando... É o Ace. Ali, ó. Tá difícil. Muita granada, meu Deus do céu. Tá difícil achar até grande, cara. Daqui a pouco sai do robô pra caçar, cara. Robô aqui. Briguei com dois robôs na minha frente e os fotonelli nas minhas costas. Quantos robôs? Há um minuto atrás tinha três robôs do time que me ajudaram. Aí de repente tem mais nada. Tive uns azar, hein? Não foi legal. Eu não... Esse mapa é chato também. Esse mapa te obriga a ter um estilo de jogo que eu não gosto. Basicamente de shotgun. Coveiro.